Amigo internauta, amigo telespectador, nós estamos começando mais um programa da TV PRB Paraná. Desta vez nós estamos aqui em Curitiba, capital do estado do Paraná. Nós estamos aqui para a transmissão de cargo da presidência do Partido Republicano Brasileiro. Sai, deixa o cargo, o deputado estadual Edson Prakzik e assume a presidência o deputado federal Oliveira Filho. É para este evento que eu convido você a nos acompanhar. Em primeiro lugar, a grata satisfação, Marcão Careca, da gente poder participar dessa entrevista aqui, dessa programação. É importante que nosso deputado Oliveira vai estar assumindo o diretório estadual do Partido Republicano Brasileiro aqui no estado do Paraná, com um princípio e um entendimento de uma renovação, de um momento novo para o partido. Está sendo hoje nomeado a nova ala jovem do PRB, a nova ala verde do PRB, o novo PRB Mulher, e com adesão de dezenas, centenas de novas filiações que estão sendo feitas aqui, para que futuramente a gente tenha um PRB ainda mais forte, um PRB ainda mais democrático, um PRB ainda mais participativo. É diferente. Não é melhor do que ninguém, mas é diferente. Por que que o PRB é diferente? O PRB é diferente porque traz um legado da história e do testemunho de Zé Alencar, que no auge da sua luta contra o câncer, que comoveu o Brasil, disse a frase já citada aqui pelo George Rio: não tenho medo da morte. O jornalista perguntou para ele: presidente, o senhor tem medo da morte? Ele disse: não, não tenho medo da morte. Tenho medo da desonra, porque o homem, quando morre honrado, será sempre lembrado pelos seus. Mas quando o homem morre desonrado, será esquecido. A importância deste momento para o PRB, primeiro, é mostrar a unidade, conscientizar as pessoas e os nossos correligionários que nós, se unidos, podemos alcançar um lugar de destaque. Hoje a política carece de bons políticos, mas para se ter bons políticos precisa-se ter bons partidos. E o que nós queremos construir não é nada melhor do que ninguém. Nós não somos melhores, não temos nem a pretensão de ser melhor do que ninguém. Mas nós temos uma proposta de fazer uma política diferente. Mas para fazer uma política diferente é preciso ter um partido com pensamento diferente. Então a importância que nós vemos hoje é justamente essa, de mostrar para os nossos correligionários que nós podemos pensar diferente, que nós precisamos fazer diferente. Para
Maxi fez um trabalho maravilhoso, até agora há pouco estava o cumprimentando, né? E assume uma pessoa também, uma liderança, né? O pastor Oliveira é uma pessoa, já disse tudo ali, né? Foi perguntado como é que se faz isso com trabalho, né? Acho que ele respondeu de uma forma curta, né? Mas dizendo o que tem que ser feito, né? Com trabalho e realmente a classe política, como disse muito bem o pastor Oliveira, precisa retomar a credibilidade, a confiança, né? Da população e partidos realmente como é o PRB, um partido forte, um partido que no nosso caso aqui no Paraná, o governador só tem a agradecer a parceria, né, que tem sido muito importante no desenvolvimento de todo e qualquer trabalho do estado do Paraná. Você tem, quando tem bons parceiros, os frutos são sempre os melhores, não há dúvida. Tenho certeza que com esta alternância o PRB tenderá a desenvolver muito mais, porque toda mudança ela é positiva, principalmente quando estrategicamente estudada, assim como foi pelo nosso líder maior, que é o Dr. Marcos Pereira, presidente do Partido Republicano Brasileiro. Ele entendeu que seria um momento oportuno para que nós, então, projetássemos ainda mais o Partido Republicano Brasileiro na esfera estadual do Paraná. Eu fico muito feliz de ter sido agraciado por este alto privilégio de estar à frente do partido durante esses 8 anos e tenho absoluta certeza que o meu sucessor, amigo e mais que amigo, um grande irmão, ele com a sua experiência muito mais ampla de política, ele dará o toque necessário para que, mais uma vez, o Partido Republicano Brasileiro esteja em destaque, politicamente falando, em âmbito do nosso estado, e em destaque e referência para todo o país. Uma troca difícil e a responsabilidade do deputado Oliveira aumenta, porque ele está recebendo o partido redondinho. Lógico que houve dificuldades, mas isso é superável no decorrer de cada administração. O deputado Edson fez um trabalho brilhante no nosso partido aqui no Paraná. Tanto que multiplicou várias cadeiras, vários postos, prefeitos, vice-prefeitos. E agora, só que a ambição é crescer mais. Então, há necessidade da renovação, por quê? Porque é o desgaste natural do cargo. Então, o pastor Oliveira hoje, o deputado Oliveira, ele vai ter uma gama maior de desenvolvimento. Por quê? Porque agora é outra equipe, o pensamento é o mesmo, mas o esforço será maior. Tenho certeza que vai ser recompensado tudo isso. Uma bancada importante no Congresso, pela ligação que tem com a capital, uma bancada importante na Assembleia, também pela ligação que tem na capital, e muito confortável, uma excelente relação e parceria com o pastor Valdenir, que lidera o partido na capital, e é um fator de segurança nessa relação da Prefeitura com a Câmara, e da nossa parte, é ter o PRB como aliado nesse processo de mudança, de transição, de avanço na área social e de ações muito focadas, principalmente no combate às drogas. Então, é muito bom participar desse evento, dar as boas-vindas a toda a direção nacional do partido e reencontrar amigos parlamentares com quem convivi também no Congresso Nacional. Olha, o momento é momento de consolidação. O partido vai completar 8 anos agora em agosto próximo e nós queremos consolidar o partido e formar uma militância forte e ativa para disputar a eleição no ano que vem. Então nós estamos nessa fase de consolidação e a consolidação passa também por algumas mudanças que nós estamos promovendo na presidência estadual de alguns estados. Oliveira, você vai tomar... Não tomo nada. No partido, no PRB, a gente não toma nada. A gente recebe. A gente assume.
Eu estou assumindo a responsabilidade de substituir o Edson. Só isso já é um peso grande. Fazer o partido crescer é um peso maior ainda. Mas eu creio que Deus me dará força. Estou montando uma equipe bastante capacitada e tenho certeza que coisas boas virão pela frente. E sorte para o Edinho, que ele continue, embora ele saia da presidência, mas ele não sai do PRB, e ele continua com as mesmas responsabilidades de fazer o nosso partido crescer cada vez mais.